A R Motors Nissan lança para você March, o primeiro carro 1.0 da categoria. Literalmente é um carro apaixonante, é um carro que eu não tenho qualidades para falar, Marcelo. Exatamente. Estou impressionado. Exatamente, é um carro fantástico. Essa é a palavra para se passar nesse carro. Carro com 3 anos de garantia total da Nissan. A marca japonesa conceituadíssima. Você leva esse carro com airbag duplo de série, mesmo na versão de entrada. Ou seja, seguindo todos os padrões de segurança, conforto, tecnologia e qualidade. Olha, com certeza, isso foi uma iniciativa da Nissan que todos os carros básicos teriam que ter, são airbags, é segurança e mais. 3 anos de garantia e diz a partir de quanto que é o melhor de tudo. Eu tenho linha já 2012, é pronta entrega, esse carro é flex, eu vou ter ele a partir de R$27.990. Realmente, toda essa tecnologia por R$27.990 é imperdível. Exatamente. Eu digo por mim, garanti muito uma visita aqui na R-Motors, porque o March veio para arrebentar. Com certeza. Padre Agostinho? Esquina com a Mário Torinho, nosso telefone é o 3240-7100. Venha conhecer o March. A R-Motors, você é o campeão, venha.